que se ama desentende. Tudo na vida vai perdendo seu valor. Já não encontro solução para o nosso caso. Para este mal talvez não exista remédio. Mas se houver entre nós compreensão, poderemos terminar com este tédio. Pois o problema não é somente nós dois, e o divórcio não é o nosso ideal. O nosso filho que está para nascer pode trazer a união para o nosso lar. Por isso agora nós devemos esperar, não jogar fora nosso amor, nosso carinho. E o amor de nós dois vamos juntar e entregar todo ao nosso filhinho.